escora no peito. Marcos Vinícius deixa de lado pro George. Conseguiu o toque mais à frente. Cláudio Maradona pro George. Bateu de longe para fora. Bateu bonito demais o camisa 10 do americano. Nossa. Conseguiu uma tabelinha ali com o Cláudio Maradona. Mandou um tirambaço de perna esquerda. Voou nela o Ari. Ela passou à direita da meta defendida pelo arqueiro. Olha a caneta do George aí, envolve também o Araruama, tentou toque no comando, Cláudio Maradona. O segundo gol do Admilton nesse campeonato carioca da Série B1. E agora passe errado, bola no pé do George, já chamou mais à frente o Maicon Aquino, invadiu, pé direito, fez o cruzamento por baixo, pintou o segundo! Passe do Rafinha, boa bola pro Bruno na entrada da área. George ajeitou. Maicon aqui no pé direito, bateu Ari! Fiz a saída aqui goleado hoje. Mais uma vez chegou o americano com muita facilidade. Você viu aí, toque de letra do George. Liberdade. Como só ia acontecer. Pelo lado direito, quem cobra é o George. Levantou no segundo pau, toque de cabeça, vai pra fora!